Atílio nasceu em 1901, a 8 de abril de 1901, na cidade de Roma. Ele era filho do escultor José Otávio Correia Lima, escultor e professor da Escola Nacional de Belas Artes na época, e tinha acabado de ganhar o prêmio de viagem. Então, por isso que ele estava em Roma. Ele casou-se em Roma e o filho nasceu em Roma, mas foi registrado no consulado brasileiro. Ele tinha cidadania brasileira. A minha avó chamava-se Márcia Benfaremo Correia Lima. Ela nasceu enferma numa cidade próxima de Roma, quando conheceu o meu avô nessa ocasião. O relacionamento dele com o pai é normal, como criança, como qualquer pai. Eles tinham muita afinidade um com o outro. Quando adulto, eles se admiravam muito. O meu avô foi um escultor. É, aluno de Bernardelli, foi o aluno preferido do Bernardelli, tanto é que ele continuou no magistério como sucessor do Bernardelli. E o Atílio admirava muito isso, e o próprio pai admirava também muito o filho pela capacidade dele. Tirou um prêmio na Escola de Belas Artes, no Rio de Janeiro, tirou o prêmio na Sorbonne, em Paris. Então, os dois se admiravam muito, eram muito ligados. Eles ficaram, o meu avô ficou 5 anos na Europa. Retornou em 1906, mais ou menos. Mas logo a seguir, em 1909, ele fez a estátua do Almirante Barroso, que, no Rio de Janeiro, e a fundição tinha que ser feita. Aqui no Rio não tinha fundição capaz de fundir uma peça tão grande e tal. Então ele retornou à Europa. Aí foi para a França, né, para fazer essa fundição dessa estátua. E lá, e o Atílio foi junto, e ele frequentou nessa época, já garoto, com 8 anos de idade, 7, 8 anos de idade, ele frequentou a escola primária na França. Por isso ele tinha facilidade do francês, ele aprendeu o francês na própria França. Se bem que meu pai isso é uma coisa que ele sempre se queixava, que estudou sempre em colégio, porque meu avô tinha uma vida muito... atribulada, dava aula, fazia escultura, ele frequentava a sociedade naquela época para poder conseguir fazer trabalhos particulares. Então o filho sempre ficou internado, ele sempre estudou em colégios internos, mesmo na França, quando fez o primário, e mais tarde também quando fez o liceu. Então ele se queixava disso. A escola interna separava um pouco a família, né? E como ele vivia no meio artístico, ele se entusiasmou pela arquitetura. Atílio Correia Lima, um arquiteto carioca que havia nascido em 1901, cursado a faculdade, a Escola Nacional de Belas Artes do Rio de Janeiro, se formando em 1925, tendo se destacado como um brilhante aluno, foi convidado a fazer um estágio, ganhou uma bolsa para estudar urbanismo na Universidade de Paris. Atílio vai para Paris em 1927, lá se instala modestamente num apartamento onde iria residir ele e sua esposa durante 4 anos. A vida que ele teve lá foi uma vida de muito sacrifício. Muita gente pensa que antes de embarcar,
No mesmo mês que ele embarcou, ele casou com Olga Fernandes, Lopes Fernandes, e que conheceram desde de garoto, eles dois se conheceram desde... conheceram quando tinham 15, 16 anos, e eles se casaram e foram para a Europa. Só que a vida na Europa, como estudante pensionista de uma pessoa, era muito difícil. De duas pessoas, é o dobro da dificuldade. Então ele passou muito aperto, muita dificuldade. Ele imaginava que podia alugar um apartamento, acabou indo para um bairro que não era bom, que era longe, e tinha que andar, pegar a condução longe também custava. Então foi uma vida de muita dificuldade. Logicamente, recebeu nesse curso as influências dos principais urbanistas europeus, e a França se destacava como sendo um celeiro desses urbanistas, e onde as cidades de todo o mundo eram projetadas por esses franceses que saíam do seu país divulgando as novas ideias da cidade moderna, da cidade industrial, da cidade que remodelava por completo as condições de um meio urbano do século XX. Era uma escola clássica, né, do desenho francês urbano, que naquele momento histórico formava urbanistas para atuarem em cidades que estavam sendo destruídas ou foram destruídas no período entre as grandes guerras e nas colônias de países que estavam avançando, né, seus territórios. E muito interessante era reler nessas cidades, porque a gente vê a contradição de todo o discurso da escola dizendo que agora o urbanista ele era um profissional diferente do engenheiro militar que atuava nas cidades, de forma a resolver questões higiênicas, né, ou de defesa. A cidade, então, passa a ser um espaço social de convivência. Então, esse novo profissional urbanista, como é que ele deveria ler esse espaço, esses sítios, né? Então, a formação era uma formação ampla, onde ele teria que ter a visão do economista, a visão do sociólogo. Então, o sítio, ele é todo dissecado de forma a entender a sua topografia, as áreas verdes, qual é a intervenção que seria necessária para alocar essa nova cidade. Ele teve uma influência, acho que ele teve uma certa influência muito importante. Tanto é que ele foi estudar o urbanismo na Sorbonne, mas ele, paralelamente, ele estava pensando na arquitetura também, porque ele fez um curso particular, e isso eu sei através de uma carta dele para o pai, dizendo que estava fazendo uma carta com um russo, que a arquitetura de concreto, um curso de concreto armado, que ele não tinha experiência, não teve experiência na escola. A escola era tradicional, muito tradicional ainda, escola de Belas Artes aqui no Rio. Então, ele fez um curso com um russo. Chegou a aprender como funcionava o concreto armado, então, uma série de coisas. E no urbanismo, além das aulas da Sorbonne, dos professores da Sorbonne, ele assistiu conferência do Mai. Do Mai, que era um alemão, na época, do urbanismo moderno, né? As soluções modernas do urbanismo. Ele assistiu conferência dele. Então, nesses 4 anos, ele faz
inclusive, um estágio junto a um dos seus mestres, que era Alfred Agache, um urbanista francês que havia sido contratado pelo governo do Distrito Federal, o Rio de Janeiro, para fazer um plano de remodelação, extensão e embelezamento. E Atílio era aluno de Agache, e Agache, ao descobrir isso, o contrata para trabalhar junto com ele. Então ele vai, em 1929, já no segundo, terceiro ano que ele estava estudando, ele vai fazer um estágio no escritório de Alfred Agache. Isso vai, de certa maneira, condicionar o seu trabalho final de conclusão do curso, desse curso de especialização, dessa pós-graduação que ele estava fazendo em Paris, e o seu trabalho final, a sua tese, ele a faz sobre a cidade de Niterói, situada do outro lado da Baía de Guanabara, e que, para o Atílio, era uma extensão natural da cidade do Rio de Janeiro, já num fenômeno de metropolização da capital federal. Esse plano tem o detalhamento central, é um plano de tese, né, de curso. Mas tem uma fase muito interessante, que ele usava a faixa litorânea de Niterói, que está o mar aberto, uma área de... Ele pensou, não fez a urbanização, mas cogitava daquilo ali como uma futura expansão das áreas residenciais na orla marítima de Niterói, externa, né, para o mar. É interessante esse... várias vezes eu tive emprestar essa tese que eu tenho, comigo uma cópia, emprestar para arquitetos que estavam fazendo trabalho em Niterói, eles queriam ver como o Atílio já pensava naquela época. Né? E ganhou o prêmio também, máximo da Sorbonne. Mas na ocasião, parece que se ele, como sendo estrangeiro, ele não poderia ganhar o prêmio em dinheiro. Então a própria escola resolveu patrocinar a impressão da tese dele, que era a tese sobre Niterói. É, todo ele escrito em francês e que foi muito elogiado o seu trabalho como um dos melhores trabalhos daquele ano no Instituto de Urbanismo de Paris, a ponto de ter a sua publicação custeada pela própria Universidade de Paris. Esse trabalho o credencia como o primeiro urbanista formado. Pois é, no último ano que ele ficou lá, já apresentando a tese, eu nasci, né? Um ano depois que terminou o período dele de ficar do prêmio, aí eles retornaram. Eu cheguei a ficar lá um ano com eles na França. Né? Eu vim beber ainda para cá. E quando vieram, foram morar no ateliê do pai, que era na rua Paulo de Fronten, que a antiga rua Paulo de Fronten, que era ali perto da Lapa. Atílio volta precisando se engajar nessa realidade que ele agora deixava de ser apenas um estudioso para ser efetivamente um profissional e trabalhar com os seus conhecimentos. Então, ele passa algum tempo aqui, logicamente, fazendo contatos, procurando desenvolver algum trabalho, em paralelo às suas atividades docentes que ele já estava desenvolvendo na Escola Nacional de Belas Artes,
como o primeiro professor da cadeira de urbanismo. Ele foi o primeiro professor de urbanismo no Brasil, né, vamos dizer assim. Ele foi convidado, eu não tenho certeza, mas tenho quase certeza que ele foi convidado pelo Lúcio Costa, quando era diretor, ele estava em Paris, e ele era diretor, foi o diretor da Escola de Belas Artes, o Lúcio Costa. Ele é convidado por Lúcio Costa, que havia assumido a direção da Escola Nacional de Belas Artes, em 1931. Lúcio Costa o convida para lecionar essa disciplina de urbanismo como primeiro professor dessa cadeira recentemente criada especificamente para que Atílio fosse o professor. Ele começa, portanto, a sua atividade docente em 1931 e essa atividade como professor, ele vai desenvolvê-la até o final de 1937. Só que o Lúcio Costa ficou um ano só. Acabou saindo, polêmicas, os negócios. Então o Atílio chegou para ocupar o cargo que tinha sido convidado, o Lúcio Costa já tinha saído. Mas ele aceitaram ele porque ele era o único professor formado, né, em urbanismo no Brasil. Então ele aceitou aquele e ficou. No início ficou vários. Mas foi sempre interrompido esse contrato, porque ele tinha que ir para Goiânia, interrompia o contrato, parava. A construção de Goiânia, ela é uma ideia de transferir a capital, uma ideia lá dos séculos 18 e 19, que já vinha sendo pensada por governadores gerais e que achavam inadequado o local onde a capital se sediava, que é a cidade de Goiás, e fizeram tramitações junto ao governo português e paulista também para a tentativa de mudar a capital, que não teve sucesso para a época. Nos anos 30, com a ascensão do Vargas ao poder, Pedro Ludwig se torna interventor. E o Pedro, então, como um homem de grande visão política, administrativa e cultural, principalmente, vai pensar uma capital, escolhe uma comissão, essa comissão tem embates para definir o local por causa dos interesses da época, mas acaba optando por essa região, né, margeando Campinas, e vai se pensar num grande arquiteto, que é o Atílio Correia Lima, que vai estabelecer então as bases fundamentais do processo arquitetônico da cidade de Goiânia, da nova capital. E é interessante porque nós estamos nos anos 30, 33, o decreto da mudança da capital é de 1933, a mudança definitiva, no papel mesmo, vai ser em 37, o batismo cultural em 1942. E ela nasce num batismo cultural. É importante frisar essa questão de que Goiânia nasce sobre a égide da cultura também. E o Pedro é uma pessoa ligada muito a essas várias áreas. Então ele vai buscar um dos grandes nomes da arquitetura brasileira da época. E essa pessoa vai pensar uma capital extremamente moderna, os anos 30. O governador de então, Pedro Ludovico Teixeira, resolveu contratar o que havia de expoente em termos de urbanismo brasileiro e mundial. Contratou Atílio Correia Lima, que é um arquiteto urbanista carioca com formação nas melhores escolas mundiais de urbanismo. Atílio Correia Lima é o precursor da moderna arquitetura brasileira, que abriu as portas para surgir Lúcio Costa e Oscar Niemeyer. Ele recebe esse convite para fazer o projeto de Goiânia. Isso no final de 1932. E ele fica muito entusiasmado com essa ideia de se fazer uma cidade completamente nova, num lugar completamente desocupado. Então, ele vai, convidado que foi, aceitou, e ele vai fazer um contrato, assina esse contrato com Pedro Ludovico Teixeira, que era o interventor aqui do estado de Goiás. Para fazer o plano de Goiânia, tinha que ter uma firma. Então, ele tinha um amigo e sócio, que era o Paulo Antunes Ribeiro, né? Arquiteto Paulo Antunes Ribeiro.
Então, através do escritório do Paulo Antônio Ribeiro, ele como sócio, ele fez o plano de Goiânia. Porque ele faz o projeto, mas ele também, no contrato que ele assina com o governo do estado de Goiás, ele se compromete a acompanhar as obras por um período de 2 anos. Isso faz com que ele venha morar aqui, nos acampamentos da obra. E a gente pode imaginar as dificuldades que ele encontrou no seu deslocamento do Rio de Janeiro para cá, numa época em que, logicamente, a acessibilidade era uma questão muito complicada, principalmente porque não tinha transporte por avião, e também a permanência aqui. O escritório do Plano de Goiânia era aqui no Rio, porque lá ele não tinha condição, né? Então, o escritório era aqui. Isso foi motivo de muita polêmica, muita briga, porque você para ir do Rio de Janeiro para o local, Goiânia não, o local onde seria Goiânia, é uma dificuldade, uma coisa muito difícil. Tinha que pegar trem, no final tinha que andar a cavalo, ou andar de jipe não, até de caminhão, não sei, carro de boi. Era muito difícil a ida e vinda. E ele ficou com muita dificuldade também, porque o projeto era feito aqui e ele precisava de uma coisa lá, não tinha como. Tudo era difícil naquela época, a gente tem que entender isso. Atílio Corrêa Lima, ser casado já com um filho pequeno, carioca, acostumado a uma vida urbana, ter ficado 4 anos e pouco na Europa, e, de repente, ele ter que fazer um projeto de uma cidade que ficava num lugar completamente distante de toda a questão da urbanização, da cultura e etc. Eu acho que isso representou um grande desafio e, ao mesmo tempo, um enorme sacrifício por parte de Atílio e de sua família. Primeiro foi sozinho para lá, conhecer o local, ver tudo isso. E já se mudou, já ficou lá. Mas depois, vendo a dificuldade sem a família, com a dificuldade de vir sempre para cá, ele resolveu levar a família. E levou minha mãe e eu, nós fomos junto para lá. Nós ficamos lá há quase um ano lá. Num barraco, não era o Catetinho, mas era um outro nome que eu não sei. Mas era um barraco de obra, uma varandinha, melhorado e tal. Então, toda a teoria que ele trazia na sua formação, e uma formação inclusive francesa, ele tinha enormes dificuldades em implantá-las aqui, os projetos de arquitetura que ele também foi, a ele foi confiado, porque ele fez o plano urbanístico, mas ele também fez o projeto de arquitetura dos principais edifícios dessa capital de Goiânia e, inclusive, de algumas casas funcionais dos futuros servidores do governo do estado, do governo municipal, etc. Então, logicamente, eu acho que ficou uma situação em que ele era obrigado a decidir entre aquilo que ele queria ou gostaria de fazer e aquilo que era possível fazer. O material de construção, muita coisa chegava lá em carro de boi. Né? Os operários tinham que mandar vir de São Paulo, né? Não tinha pessoa especializada. Naquela época, a arquitetura já era uma arquitetura com tendência Art Deco, mas uma tendência cubista, já uma arquitetura mais moderna já, né? E ele, acho que teve alguma coisa no projeto, ele teve que, não pôde fazer como queria, porque não havia condição na época. Material tinha que ir de São Paulo, vidros, material mais nobre para uma obra, uma construção, tinha que ir de São Paulo para lá. Então era foi muito difícil. Eu acho que ele teve limitações de ordem de materiais disponíveis, ele teve limitações de mão de obra que pudesse executar aqueles edifícios, e ele teve, certamente, limitações de ordem financeira,
porque o governo do estado construiu praticamente sozinho essa nova capital. O governo federal, pelo que indica os nossos estudos, ele deu um apoio político muito grande, através do Getúlio, ao Pedro Ludovico. Mas o apoio financeiro ficou muito distante do necessário. Então, muitos desses edifícios tiveram que ser alterados entre a sua ideia inicial e a sua efetiva execução. Então, os paradigmas da escola clássica de urbanismo francês, ela trazia dentro dos conceitos de como planejar uma cidade elementos bastante marcantes e que a gente vai encontrar não só em Goiânia, mas em Canberra, que foi projetada em 1912, capital da Austrália. Esses elementos, eles determinam, né, uma cidade que tem por trás desse traço, né, símbolos do poder político, que era essa a intenção. Então, fazendo paralelo, Goiânia, a Praça Cívica, né, como ponto focal das avenidas monumentais que convergem para essa praça, a Avenida Goiás, que quando foi projetada tinha como nome Avenida Pedro Ludovico, né? No final dessa avenida, o portal da cidade, então as pessoas que chegam na cidade têm como porta de entrada da cidade a estação ferroviária, e que, chegando, dali enxergam a grande praça. Na verdade, por trás tem uma questão muito mais simbólica do que real. No texto do Atílio, o que a gente percebe que ele está querendo dizer o seguinte: chegando à cidade, o poder está presente. Com as várias ruas confluindo para o centro de poder, como era a perspectiva de época das centralizações de poder que virão, né, nos anos 30 em diante, os fascismos, né, Hirohito no Japão, Hitler, Mussolini, Franco, e por aí vai. E Vargas, obviamente, no Brasil. Porque o desenho principal do núcleo, ele atende a uma necessidade de imposição do poder. Então, ele é coerente não com o sítio, mas é coerente com a vontade política do Pedro Ludovico. Então, isso é muito importante marcar, porque o que há de importante nesse traçado é o que está por trás do traço, e não o traço em si, e atrás dos símbolos. A origem desse desenho, que eu falo que vem da escola francesa, ela vem da vontade, né, da Igreja Católica de propagar a fé, né? Então, há um Papa, Sisto V, que encomenda para um urbanista, né, um arquiteto, que faça um novo traçado para Roma, no sentido de abrir ruas e avenidas para as procissões. Então, a gente tinha uma Roma medieval, com, como a gente pode dizer, com os caminhos das mulas determinando esse traçado de ruas tortuosas, ruas estreitas, né, escuras. E, então, esse novo traçado determina uma cidade onde há um ponto focal, e esse ponto focal é a importância e o peso que a Igreja tinha nesse momento histórico. Essas avenidas, então, essas ruas que ligam pontos santos, né, vão, então, convergir para aquele monumento, o obelisco. Então, há um obelisco que marca a Praça do Povo, né? Toda essa transformação urbana de um traçado extremamente tortuoso, confuso,
passa a ter uma outra linguagem, e atrás dessa linguagem urbana existe um interesse, então, religioso. A gente se remete para, vamos dizer assim, esse período histórico para entender por que, que a escola do urbanismo clássico francês usa desse desenho em outro momento histórico, tá? Mas com um fim, vamos dizer assim, um fim muito parecido, que era propagar o poder político desses ditadores nessas colônias. Então, quando você faz uma praça cívica e você faz todas as principais avenidas convergindo para ela e diz essa praça, ao invés de eu ter a catedral, a igreja, né, e não é mais o palácio do rei, mas é o palácio do governo. Né? E era exatamente isso que o Atílio queria. Né? Por quê? Porque ele tinha um interventor. Então, esse momento histórico, ele casa perfeitamente, né, com aquilo que o Ludovico almejava, que era fortalecer, né, o seu poder. Né? Então, a Goiânia, idealizada por Atílio Corrêa Lima, o pouco que foi construído, é exatamente essa concepção da praça do poder, a praça cívica. E ele, com os seus conhecimentos dessa urbanística francesa, ele traça os principais linhas, elegendo nesse seu projeto um ponto central e mais alto, onde a cidade estaria localizada ali, o centro cívico, o centro onde estaria o Palácio do Governo, todas as suas secretarias, a parte de administração, uma vez que essa cidade ela estava sendo proposta exatamente para ser a nova capital do estado de Goiás. O crescimento da cidade se daria em setores, a cidade estaria setorizada por funções. E esse elemento é o primeiro elemento do urbanismo moderno, né? Que é a setorização através das funções da cidade. Então, no plano, Atílio fala que não deveria ser nada rigoroso, tanto que ele determina o setor residencial, o setor comercial e industrial. Né? Outro elemento que seriam as rotatórias, criando o crescimento em estrela, né, o desenvolvimento da cidade. E no desenho desse núcleo inicial, que foi projetado para 50 mil habitantes, o núcleo inicial, não uma cidade para 50 mil habitantes, é muito claro perceber que a intenção do Atílio era de projetar uma cidade, não uma cidade fechada naquele desenho do triângulo, mas uma cidade aberta, com um traço, né, um urbanismo híbrido, porque ele estava no seu tempo, que isso é muito claro pelo que foi desenvolvido antes e depois, no momento de transição na arquitetura entre o neocolonial e o modernismo, e no projeto da cidade, há esse traçado do triângulo, né, com as avenidas monumentais, mas é muito claro que ele traça o setor oeste já em ruas e avenidas em xadrez, e já no setor universitário, que ele não chama de setor universitário, mas está claro o desenho, com ruas que seguem, né, a topografia do sítio. Ele faz um zoneamento na cidade, ele distingue claramente a área administrativa, que era a função primordial desse novo núcleo urbano, mas sabedor do desenvolvimento urbano,
ele vai prever as áreas residenciais, as áreas de comércio, as áreas de futuras indústrias. Ele previu a estação ferroviária, fez a ligação entre esses principais edifícios através de um sistema viário bastante generoso para a época, prevendo que essa cidade iria se desenvolver como de fato se desenvolveu. A natureza que já existia aqui no meio rural anterior à Goiânia permaneceu de acordo com o traçado. Portanto, olha, nascente de manancial é parque, margem de manancial, mata ciliar, é parque linear. Reservas verdes existentes no local, no sítio que foi urbanizado, foram transformados em parques urbanos, parques municipais. Assim, na concepção original, dentro do plano traçado para os primeiros bairros da cidade, o índice de área verde, que é a quantidade de espaços livres destinados a áreas verdes por cidadão, por metro quadrado, cada cidadão tinha, no plano original, 127 metros quadrados de áreas verdes ao seu dispor, para serem usufruídos de forma coletiva, proporcionando umidificação do ar, amenização das temperaturas, percolação da água da chuva, diminuição das enxurradas e vários outros benefícios ambientais proporcionados pela natureza dentro da cidade. Bom, enquanto ele, como é que eu vou dizer, fazia a parte topográfica e implantava as ruas, o centro da cidade, né, o que estava sendo projetado, aqui no Rio fazia esse projeto da... desenvolveu os projetos que ele fazia, dos edifícios, da Palácio do Governo. E ele lá fazia, ele tinha um escritório dele que ele fazia, mandava as coisas para cá, eram desenvolvidas e depois retornavam para lá com um projeto definitivo, né? Demorava muito as coisas acontecerem, muita coisa não havia sido previsto. Então, havia constantes, reajustes da cláusula contratual, porque o contrato não podia ser uma coisa rígida, uma coisa tão demorada assim, uma coisa, um preço fixo, né? Então, isso era uma dificuldade dele lá, ter que estar pedindo reajuste de algumas coisas não previstas, outras coisas que aconteciam nesse... essa foi uma das dificuldades também, foi a parte financeira. Chegou um ponto que ele praticamente trabalhava quase sem remuneração, porque era tudo para o escritório aqui no Rio. Tinha que pagar as pessoas que trabalhavam aqui no Rio. Então foi uma época complicada. Um dos motivos dele chegar à conclusão que não valia a pena continuar mais com... E o doutor Pedro Ludovico, nessa ocasião, à medida que já não tinha tanto prestígio político quanto tinha quando ele foi chamado. Então ele se sentiu também meio sem apoio político, né? Que, plano urbanismo, você tem que ter um apoio político, senão você não tem o dinheiro, não funciona. Depois havia interesse também do outro grupo, outros grupos, de tomar aquilo à frente. Um dos documentos assim, mais importantes que nós encontramos no acervo do Atílio Corrêa Lima, da família, é uma planta urbana, de grandes dimensões, toda desenhada a nanquim, normografada, do plano completo de Goiânia. Esse documento, ele é assustador, porque ele comprova aquilo que a história oficial, o tempo todo, inclusive, vou dizer, atualmente, né? Inclusive institutos como o IFAM, né? Afirmam que a atuação do Atílio
foi num estudo preliminar ou num plano primitivo. É, um dos documentos da época, que foi um livro feito pelo irmão do Pelo Dovico, que era um jornalista, Álvares, ele escreve, desenvolve, né, todos os acontecimentos, os projetos da nova capital, mais ou menos umas 250 páginas, há uma linha, uma única linha, essa linha se referindo à atuação do Atílio Correia Lima num estudo primitivo da cidade. Né? É realmente assustador a injustiça que a história, né, que nós, goianos, nós temos uma grande dívida, sim, né, em refazer, em reescrever essa história. Porque a dedicação, a produção encontrada, e há de se fazer um parênteses, porque o que foi encontrado no acervo, grande parte são os estudos, não são os projetos definitivos, porque esses foram entregues aos Coimbra Bueno, né, que entram para realizar uma obra, uma pequena obra dos Correios, e acabam por tirar o Atílio Correia Lima, não só das obras, como a atuação da implantação da cidade. Quando ele elaborou o projeto e entregou para o Estado de Goiás, cumprindo o decreto que o contratou, o Estado de Goiás também contratou o executor da obra, que são os irmãos Coimbra Bueno, dono de uma imobiliária sediada no Rio de Janeiro. Eles são goianos, naturais de Rio Verde, Jerônimo e Abelardo Coimbra Bueno, mas radicaram no Rio de Janeiro e lá desenvolviam o comércio de compra e venda de lotes. Ao se deslocarem para Goiânia, os Coimbra Bueno fizeram uma condição ao governador de serem os executores da capital. Esse documento, ele é a grande prova de que esse urbanista não só realizou, e ele faz uma entrega formal a um documento do plano diretor de 1935, que também não é reconhecido, né? Esse foi o primeiro plano diretor da cidade. E por trás, lógico que há interesses, tanto naquela época como hoje, né? Essa história perdura porque há várias pessoas que se favoreceram. Inicialmente, os Coimbra Bueno, porque modificaram os planos. Logo que a cidade estava, as avenidas principais estavam abertas, né? O Jerônimo Coimbra, sobrinho do Pelo Dovico, engenheiro recém-formado, ele questiona a capacidade do Atílio Correia Lima em realizar, idealizar os planos, sem ter uma comissão, né? Ele questiona isso, ele faz um documento dirigindo ao interventor, mas isso fica muito claro, os interesses. Né? E o Atílio, da forma como ele era, ele se afastou, ele entregou todos os documentos, as plantas, os projetos, e faz uma carta, né, ao interventor, quando ele apresenta o plano diretor, dizendo que, então, aquele contrato que foi estabelecido, ele realizou todo aquele contrato e que, então, ele pede, inclusive, desculpas pela demora, né, porque as distâncias eram longas, né, e, a partir de então, os Coimbra Bueno, além de vender os lotes na capital, no Rio de Janeiro, eles eram funcionários do governo e passaram, então, a ser os construtores de Goiânia. Então, toda essa, vamos dizer assim, ao olhar de hoje, isso seria algo muito, como eu diria, com muitos interesses que eram contraditórios, né? Porque quem compra,
Quem compra material não pode especificar. Quer dizer, quem vende o lote está construindo, está traçando. Né? Então, foi muito interessante perceber que esse grande projeto de Goiânia, esse documento, né? Eu nunca tinha ouvido falar desse documento, ele não é referência em nenhum trabalho, porque ele é a prova maior, né, da atuação até o fim da implantação da cidade. E é tão injusto tudo que ocorre depois, porque, além do mais, da total modificação do plano original, eles se intitulam, né, autores daquele projeto. Né? E isso dá o Atílio vem a saber, porque isso sai numa revista internacional, e há um processo contra, né, os Coimbra Bueno. Eu sei que todas as vezes que os irmãos Bueno falavam sobre o plano de Goiânia, eles nunca mencionaram o nome do Atílio, eles omitiam o nome do Atílio. E isso dava a impressão de que o Atílio nem existia, no caso. Né? E quando, por ocasião da saída do Atílio, da chefia do plano, o trabalho da implantação lá na cidade, o Atílio chegou a botar um processo, iniciou um processo contra os irmãos Bueno pela falta de ética de não citá-lo e, às vezes, até desmerecer do plano. Isso é verdade que eles chegaram até a modificar o plano. E há, além de tudo, nessas modificações do plano, há alterações em áreas verdes, nas áreas verdes que no plano elas eram para ser preservadas e que foram alteradas para aumentar a quantidade de lotes no setor oeste, áreas que foram doadas à igreja em troca de favores e de apoio político. E nesta condição de executores, de empreiteiros, de construtores, os Coimbra Bueno foram alterando gradativamente o plano original. E aos poucos, em nome de Atílio e da cidade planejada, foram transformando espaços livres, áreas verdes, praças e parques em lotes comerciais colocados à venda. Mais de 8,5 milhões de metros quadrados de áreas verdes, de espaços livres, não só parques e praças, mas também de escolas, centros comunitários e outros bens de uso especial, de uso coletivo, foram privatizados por obra e graça iniciada na época de Atílio Corrêa Lima. Só no setor Bueno, onde nós estamos aqui no Parque Vaca Brava, os Coimbra Bueno dilapidaram 356 mil metros quadrados de espaços livres. No setor oeste, o Parque dos Buritis perdeu 2/3 da sua área, que foram transformadas em lotes comerciais por obra dos Coimbra Bueno. Então, tem-se que colocar claramente que essa cidade que nós vivemos hoje é uma cidade com várias superposições de camadas, de fragmentação de um plano inicial, né, e que os responsáveis por isso foram os Coimbra Bueno, que, vendo que teriam, vamos dizer assim, uma atuação plana, total, né, dentro da nova capital, eles alteraram consideravelmente o projeto original do Atílio. Desde o traçado da praça, a praça inicial era uma praça fechada, uma praça seca, e não uma praça aberta, com espelhos d'água, nas dimensões das avenidas principais. E
o que é bastante conhecido, que é o setor sul, que o Armando de Godoy foi ele deu uma assessoria técnica, ele não traçou o projeto do setor sul, né? Ele mandou imagens, fotos do que estava acontecendo em bairros Jardins, né? E, com isso, os técnicos daqui traçaram o setor sul. Só que não deram, eles não se deram o trabalho de pegar, foi exatamente isso, já tinham traçado as avenidas do Triângulo, que eu chamo, né, da Praça Ciclo, já estavam abertas, e eles simplesmente implantaram, colaram, né, sobre o plano do setor sul do Atílio, o bairro Jardim. Então, uma rua ela cruza a outra, mas sem uma preocupação de fazer uma ligação entre setores, né? Então, a gente percebe que, no centro da cidade, há uma certa coerência. Aí ela se perde no setor sul, no oeste também, e que foram os outros bairros implantados pelos Coimbra Bueno. Então, a implantação do setor sul, ela se deu por uma questão de marketing, né? e de oposição àquele outro desenho do Atílio. A disputa comercial em torno dos lotes de Goiânia que foram valorizados pelos investimentos públicos. Então, o Estado de Goiás construiu Goiânia, o Tesouro pagou Goiânia, o imposto que o cidadão desembolsa todo dia do seu trabalho custeou essa cidade. No entanto, os interesses privados se apropriaram deste investimento público. E, em torno dessa disputa, Atílio Corrêa Lima foi simplesmente queimado. Ele foi jogado para escanteio, ele foi colocado para fora do carro em movimento, sem o menor pudor, sem a menor consideração para com um artista, um técnico, um cientista, um expoente da cultura mundial. Ele simplesmente foi tratado como uma escória. Isso é um absurdo. Ele foi desprezado e menosprezado. Enquanto que aqueles que ganharam muito dinheiro com a sua obra, com a sua concepção, com o seu planejamento, o seu traçado, a sua criatividade, foram guindados à condição de heróis, de construtores da cidade, reverenciados, inclusive até eleito governador do estado. Atílio Corrêa Lima não merece essa condição na qual foi colocado. Não que se deva agora inverter as posições, de forma alguma. Os construtores da cidade têm o seu papel a ser resgatados e garantidos na história. Mas o planejador, o criador, o técnico, aquele que concebeu que é Atílio Corrêa Lima, concebeu Goiânia, ele precisa ser guindado novamente à sua justa condição de criador de uma cidade moderna. Bom, ele voltando para o Rio, aí ele montou um escritório dele na... Não, ele fez alguns trabalhos, por exemplo, ele fez a estação de cabotagem do porto do Rio de Janeiro, né? Era uma adaptação de um antigo pátio coberto, ele fez aquele projeto. E foi, montou um escritório, né? E nesse escritório, ali na esplanada do castelo, ele participava de concursos, né? Tinha concurso, por exemplo, concurso da estação de ídolos do aeroporto Santos Dumont, ele participou do concurso, tirou o primeiro lugar. Em 1937, logo no início do ano, em janeiro, o Ministério de Viações e Obras Públicas resolve promover um concurso para os arquitetos para o projeto de construção de uma estação de hidroaviões no Rio de Janeiro, ali nas proximidades de onde hoje é o Aeroporto Santos Dumont. E o Atílio resolve participar desse concurso e, dentre as suas atribuições, assim, de um recém-montado escritório,
A possibilidade de participar do concurso era sempre interessante. Então, ele se inscreve e, juntamente com ele, 4 ex-alunos da Escola Nacional de Belas Artes, recém-formados em 1936, final de 1936. E eles fazem uma proposta para o concurso e apresentam essa proposta e saem vencedores dessa proposta. Agora, tem uma curiosidade, é que na hora de a perspectiva que o concurso pedia, uma perspectiva. Só que o pessoal está acostumado com aquelas perspectivas elaboradas. Foi feita uma perspectiva meia sumária, assim, meia... O Niemeyer pega o lápis e faz um negócio assim, uma perspectiva. Foi feita uma coisa mais ou menos assim, meia simplificada. Então, quase que eles perdem o concurso por causa disso, porque eles queriam aquela coisa toda certinha, toda... E eles fizeram isso. Então, eles alegaram, não sei se é verdade, mas eles alegaram que não, aquilo foi porque caiu um tinteiro em cima na última hora e tiveram que refazer tudo rápido. E apresentaram essa perspectiva. Mas acho que aquilo fazia parte do desenho, um esquema mais moderno, mais livre, né, mais solto. Esse conjunto, esse edifício, ele apresenta as características de modernidade de um edifício assim, surpreendente para aquela época. Janeiro de 1937, a proposta vencedora feita pelo Attilio e a sua equipe, ela antecipa, inclusive, os próprios projetos que foram feitos lá para o Ministério da Educação, que ficaram tão famosos e tão importantes como um marco da arquitetura contemporânea brasileira. Esse edifício foi projetado totalmente em concreto. Ele foi feito para ser uma estação de hidroaviões. Ele tem 2 pisos. A ligação entre um e outro é feita através de escadas em caracol, todas elas, tanto a escada interna quanto a escada externa, são em caracol, em concreto armado. As caixilharias, toda de amplos vidros, em fita, bem dentro de todos os preceitos dos pontos da arquitetura moderna. Ele está sob pilotis, teto plano, a fachada livre da estrutura, conforme os 5 pontos da arquitetura moderna preconizados principalmente por Le Corbusier. A fotografia desse prédio, ela foi utilizada na capa do livro Brasil Building, que falava da arquitetura brasileira e foi publicada em 1943 pelo MoMA, Museu de Arte Moderna de Nova York. Então isso mostra a importância que foi, o grande destaque que recebeu esse concurso e o vencedor do concurso. E principalmente ele faz todo o paisagismo de entorno do prédio. E esse paisagismo, inclusive, depois foi estendido até a estação de passageiros. Aí começou a se dedicar a fazer paisagismo, né? Começou a estudar mais sobre paisagismo. Ele conheceu o Burle Marx. Os dois começaram a carreira praticamente, só que o outro se dedicou mais ao paisagismo e viveu muito mais tempo, né? Ele fez jardim da residência do Roberto Marinho, aqui no Rio. Fez paisagismo na residência do Castro Maia, no açude, na estrada do açude, no Alto da Boa Vista.
Aliás, foi um dos últimos trabalhos dele. Fez Granja Comari, em Teresópolis. Ele participou lá de uma parte lá do paisagismo. Bom, ele, na parte do urbanismo, ele participou do projeto da urbanização da cidade de Recife. Ele já chegou a apresentar um projeto para a organização do planejamento, mas esse projeto não foi realizado. Ele recebe um convite para ir a Recife dar um parecer sobre um projeto, um plano urbanístico que tinha recentemente sido feito para Recife. Então ele se desloca ao Rio, mas aí ele vai sozinho, a sua esposa e seu filho ficam no Rio de Janeiro, e ele então foi a Recife, onde ele trabalhou durante o ano de 1936. Lá, em função desse primeiro parecer, ele é convidado a fazer um plano um pouco mais extenso e acaba prolongando um pouco o seu trabalho em Recife, mostrando uma certa flexibilidade que o Atílio adquiriu na sua formação. Quer dizer, ele que tinha acabado de fazer o plano para uma cidade totalmente nova como Goiânia, de repente vai fazer um urbanismo numa cidade histórica como era Olinda e Recife. E ele, com o mesmo brilhantismo que tinha revelado, ele passa a trabalhar as questões da reforma urbana de Recife de uma forma bastante séria. E o seu estudo, o seu trabalho em Recife, revela assim um profundo respeito para com o patrimônio histórico, a cidade que estava edificada há muito tempo, apresentava problemas graves de circulação e de expansão e crescimento. E eu acho que essa parte do trabalho do Atílio revela aí uma sensibilidade muito grande com relação ao patrimônio construído. Depois, mais tarde, participou do projeto convidado, né, de Volta Redonda, né, a cidade operária de Volta Redonda. Esse foi realizado em parte. Depois, mais tarde, no último trabalho, o último convite que ele teve foi para a Fábrica Nacional de Motores, né? Que ele só chegou a apresentar o relatório, enfim, do que iria fazer no programa. Mas ele faleceu logo a seguir, né? Então esse só teve só a descrição, a memória, né, descritiva do que seria o trabalho. Ele não chegou a realizar quase praticamente nada. Thank you.